Tá aí, galera, como vocês viram no vídeo aí, esse C4 Loud chegou pra gente com bastante barulho vindo aqui da região do motor, tá? O cliente bastante assustado, achando que era já algum defeito realmente de motor, mas na realidade, o que era o problema, pessoal? Era aqui a polia da bomba d'água principal, tá? A polia, ela tem essa capa de borracha que ela gera um atrito com um tensor eletrônico, tá? Para quem não sabe, o tensor desse carro aqui, ele tem um tensor eletrônico que toca a bomba d'água de acordo com o regime da marcha lenta do carro, tá? E tem um tensor manual que é esse aqui de cima, tá? Então o que acontece? A polia da bomba d'água acabou perdendo, né, parte dessa capa aqui de atrito, gerando esse barulho, né? Fizemos a substituição, sanando aí mais um problema, o veículo funcionando agora, sem nenhum barulho, certo? Prontinho aí para ser entregue para o nosso cliente.